Bem-vindos a mais um episódio de E aí Professor. Oi, Walter. Olá, Martin. Você vai bem? Sim, obrigado. É, o seu título hoje está um pouco estranho. Sim. Por que falar apenas sobre adultos? É, as crianças. Bem, vai ser interessante descobrir sobre o que nós vamos falar, mas antes vamos abrir com uma palavra de oração. Nosso Pai Celeste, mais uma vez, muito obrigado por podermos estar aqui. Para trazer uma mensagem às pessoas que nós acreditamos ser de Deus. Por favor, ilumine nossas mentes e nos ajude a transmitir essa mensagem. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Estamos falando a respeito da seriedade do tempo em que vivemos. Também estamos falando a respeito dos perigos que assolam o povo de Deus, sobre a preparação que deve ser feita. E eu pensei que pudéssemos falar de algumas coisas interessantes na Bíblia. Algumas lições que podemos aprender de Israel uhum. de quando eles estavam prestes a entrar em Canaã. Porque estamos vivendo o antigo. Estamos exatamente aí, somente esperando para cruzar o Jordão. Sim. Então o título de hoje é Filhinhos. Eu estava fazendo alguma pesquisa e estudo e sabe. Quando Paulo disse quando eu era criança, eu pensava como criança, etc., mas agora sou adulto, e também João, em suas cartas, refere-se ao povo de Deus como filhinhos. Sim. Bem, parece que as duas coisas não combinam. É, então, o que, que isso significa? Afinal, precisamos crescer, ser adultos? Talvez o filhinhos ali tenha uma conotação diferente. Acho que vale a pena fazermos um estudo sobre isso, já que também somos chamados de filhinhos. Existe até aquela música: Eu sempre serei um filho em seus olhos. É, é. E eu estava pensando comigo mesmo: Não precisamos ser adultos nos tempos em que vivemos? Maduros para discernirmos entre o que é certo e o que é errado? Então, o que significa ser um filhinho? Por que João chamou aquela congregação de filhinhos? É, isso vai ser interessante. Então, eu resolvi pesquisar. Eu coloquei filhinhos para ver o que aparecia na máquina de pesquisa. E, é claro, existem outros termos como pequenos, é. pequeninos, etc. Ao pesquisarmos na versão King James da Bíblia, em inglês, vemos 20 versos que usam o termo filhinhos. O primeiro é encontrado em Mateus 18, verso 3. Aqui é o próprio Jesus falando. E ele disse: Verdadeiramente vos digo, a não ser que se convertam e se tornem como criancinhas, vocês não entrarão no reino dos céus. Uou! Oh! Isso é sério. Esse é um dos versos mais sérios que tem na Bíblia, porque se você não obedecer, você não vai nem entrar no céu, e isso é terrível. E para ser convertido, você tem que ter a capacidade de fazer escolhas. Agora, esse é um conceito adulto? Sim. Mas então ele vem e diz e se tornem como criancinhas, do contrário não entrarão no reino dos céus. Então isso é muito importante. Obviamente, ele não está dizendo que temos que abrir mão da nossa capacidade de fazer escolhas, de nossa intuição de adultos, correto? E a sua deve querer dizer outra coisa aqui. Então por que é tão importante sermos como criancinhas? Quando eles lhe trouxeram criancinhas, para que pusessem as mãos sobre elas e orasse por elas, os discípulos as repreenderam. Mas aí Jesus repreendeu os seus discípulos, dizendo: Não as repreendais, nem as proibais. Então Jesus aceitou de bom grado as criancinhas. Quando lemos no Espírito de Profecia sobre histórias das criancinhas rindo, etc., ela diz que os fariseus ficavam muito bravos com aquilo. Então, são histórias interessantes. Mas por que devemos ser como criancinhas? De qual aspecto Deus está falando aqui? Estes aqui são textos paralelos, em Marcos e também em Lucas. E lá em João, capítulo 13, versos 33, Jesus os chama de filhinhos. Ele diz: Ainda por um pouco estarei com vocês. Vocês me buscarão, mas como eu disse aos judeus, para onde eu vou vocês não podem vir. Então veja que Jesus se dirigiu aos discípulos como filhinhos. Sim. Ao lermos as cartas do apóstolo Paulo, vamos encontrar o mesmo termo: Meus filhinhos, por quem de novo sinto as dores de parto, até que Cristo seja formado em vós. Ou João, que também utiliza muito esse termo em suas cartas. Meus filhinhos, eu escrevo essas coisas a vocês para que não pequem, mas se qualquer homem pecar, temos um advogado com o Pai Jesus Cristo, o Justo. E de novo ele diz: Eu escrevo a vocês, filhinhos, porque os seus pecados estão perdoados por causa do nome dele. 1 João 2, verso 13, ele usa o termo mais uma vez: Filhinhos, porque vocês conhecem o Pai? E depois ele diz no verso 18, filhinhos, essa é a última vez. Ele usa o termo direto. É. Até parece que qualquer vez que ele, que ele escreve as pessoas nas igrejas, ele chama elas de crianças. E agora filhinhos, permaneçam nele, para que quando ele aparecer, possamos ter confiança e não termos vergonha diante dele na sua vinda. Também em João 3:7, filhinhos. Não permitam que ninguém engane vocês. Aquele que pratica a justiça é justo, como ele é justo. Estes são versos importantes, e todos se referem à igreja como filhinhos. É, yeah, yeah. Obviamente, isso não é literal, no. pois as pessoas devem ser convertidas, tomar decisões, decisões profundas, ter discernimentos, devem evitar o engano, têm que fazer análises yeah. profundas. E então não se trata de crianças é. literais. Meus filhinhos, não amemos só de palavra, nem de língua, mas em ações e em verdade. 1 João 4:4 Filhinhos, vocês são de Deus, e os têm vencido, porque maior é aquele que está em vocês do que o que está no mundo. 1 João 5:21 Filhinhos, guardem-se dos ídolos. Então Jesus estava falando sério quando disse: que, se não nos tornarmos como criancinhas, Verdade. não entraremos no reino do céu. Ao mesmo tempo, ele dá essa lista de atributos adultos que precisamos ter. É. Precisamos discernir como adultos, mas, ao mesmo tempo, temos que ser como criancinhas. Parece que não bate. Parece uma contradição. <laughs> Sim. E quanto ao termo Little Child, que em inglês também significa criança. Há vários versos na Bíblia com esse termo. Por exemplo, em Isaías 11, 6, dizendo que uma criança conduziria um leão e um novilho juntos. Esse termo criança aqui é literal. Ou também quando Jesus chamou uma criança para si. Isso também é literal. Criança, é. Todo aquele que se humilhar como esta criança será grande no reino do céu. E quem receber uma criancinha como essa, a recebe meu nome. Olha que interessante. Hum, esse verso aí é... Isso pode ter mais que uma conotação, certo? Se você é novo na fé, você não é uma criança na fé? Exato, era isso, é isso que o Paulo também estava se referindo quando ele falou do leite. Quando alguém nasce de novo... Ele nasce de novo adulto ou criança? Essa é uma pergunta boa. Você nasce como criança. Então, espiritualmente falando, podemos ser crianças. Sim. Mas fisicamente falando, somos adultos. Sim. E nós temos que receber uma criança em nome de Cristo. Ou seja, um recém-convertido, renascido como cristão. É uma criança? Isso. E tem que ser tratado assim. Ao dirigir-se aos novos crentes, João se referia a eles como criancinhas? Exato. Eles, eles tinham recebido alguma informação para fazer essa decisão, para entrarem na igreja. E agora estavam sendo nutridos pela palavra e pelo exemplo e por todas as coisas que os discípulos faziam. E mais uma vez, temos essa declaração em Lucas, verdadeiramente eu digo a vocês: quem não receber o reino de Deus como uma criancinha, de maneira alguma entrará lá. Então, essa é uma questão muito, mas muito séria mesmo. E Lucas 9, verso 48, ele repete isso. Então eu pergunto: o que, que as criancinhas fazem? Eu acho que elas creem. Eles confiam e creem. Elas não acreditam em qualquer história que encontramos. Sim, elas acreditam. E também confiam em você quando você está na borda de uma piscina e fala, pode pular. E elas pulam. Elas não ligam. E é assim também com. Elas creem. E a menos que creiamos, uh -huh. não podemos agradar a Deus. É. Então temos que ter fé como uma criança pequena. Hebreus não diz isso? Exato. Sem fé é impossível agradar a Deus. Mas que tipo de fé precisamos ter? A fé de uma criancinha. Temos que ter a fé de uma criança pequena. Jesus disse a ele: Se Tu podes crer, tudo é possível ao que crer. E imediatamente o pai do menino, clamando com lágrimas, disse: Eu creio, Senhor, ajuda a minha incredulidade. Então é isso, Martin. O problema é que nós não cremos. Há muitas pessoas que não conseguem crer. Nós temos que crer, temos que crer como uma criança pequena. Como diz Hebreus 11:6, precisamos crer que ele existe e que é recompensador daqueles que o buscam com diligência. Então a fé é algo que é inerente a uma criança pequena. É mesmo. E sabe, isso me faz pensar no episódio que nós fizemos sobre a criação. Se você acredita como uma criança, você vai acreditar no que Deus disse. Você crê naquilo que Deus diz. Afinal, a Bíblia não chama Deus de nosso Pai? Exato. Ele nos diz de onde viemos. Ele não diz que uma vez fomos lagartos e que a cauda caiu e de repente nos tornamos <laughs> seres humanos. Não é mesmo? Sim. Ele não mente para nós. Não pois Deus não é homem para mentir é isso é incrível e uma criança nem sabe se o pai dela está mentindo para ela porque ela simplesmente acredita nele é verdade e é assim que nós temos que acreditar porque nosso pai não pode mentir pois é isso tudo é muito importante nós precisamos crer muitos dizem que tudo o que temos que fazer é acreditar eu estou tentando é, eu complicar vejo, as coisas isso. não é mas eles fazem do serviço de Cristo algo muito superficial. Eles se satisfazem com uma crença nominal em Cristo. Mas não é suficiente dizer que Jesus é o Filho de Deus. Precisamos permanecer nele, como os ramos permanecem na videira. Precisamos ter uma fé experimental, uma fé que atua pelo amor e purifica a alma. Aí teremos evidência que. De que damos frutos para a glória de Deus. E o que é dar frutos para a glória de Deus? É manifestar o amor de Jesus em nossa vida diária, sermos gentis e corteses e pacientes com aqueles ao nosso redor, e tentarmos levá-los ao Salvador. Então, acreditar é uma coisa. Uhum. E agir conforme essa crença é outra. É, isso é muito verdade. Então, agora você acredita, mas não para por aí não. Tem que ter frutos, tem que ter toda uma continuidade de coisas que se seguem a isso para mostrar que você acredita de verdade. É verdade, e muitos não fazem isso. Se você realmente crê em Deus, então sua vida deve ser transformada. É, isso é muito importante. A obra de aperfeiçoar a alma por meio da obediência a todos os requerimentos de Deus deve ser contínua em nossa vida. Quantos requerimentos? Todos. Então, por que somos seletivos? <laughs> Essa é uma pergunta excelente. Você sabe a resposta? <laughs> se mantermos iniquidade em nossos corações, o Senhor não nos ouvirá. Abrirá você a porta do coração para que a luz do céu possa entrar? Parece duro, mas Ele não nos ouvirá se guardarmos é. iniquidade no coração. Eu acho que eu posso ter uma resposta para aquela pergunta de antes. Eu acho que nós nos tornamos adolescentes, não somos mais crianças, como no começo. Temos que ser criancinhas na fé. Se Deus diz assim, então eu acredito. É como aquela música diz: Deus diz, eu acredito. E é isso aí. Eu acredito e pronto. Para mim, isso é suficiente. Sendo assim, temos que saber no que cremos e por que cremos. E este é um ponto muito importante para o tempo em que vivemos, porque seremos desafiados em todos os pontos, especialmente naqueles pontos que indicam o caminho da obediência que os outros rejeitaram. E Satanás sabe as porções que têm que ser que tem que ser trabalhadas. Então ele vai também prestar atenção a essas porções para que você não obedeça o quanto você deveria obedecer. Muito bem. Se quisermos crer nesses tempos em que vivemos, temos que saber diferenciar a verdadeira religião da falsa. A Bíblia não nos adverte sobre isso? Sim, tenham cuidado para que não sejam enganados, ou seja, tem algo falso. Muito bem. Mas como discernir a verdadeira religião? Temos aqui uma citação do livro Conselhos aos Pais, Estudantes e Professores. Cristo é o centro de toda a verdadeira doutrina. O Papa diz que doutrina não é importante, não? Por outro lado, a Bíblia diz que é. Então alguém está mentindo, ou é a Bíblia ou é o Papa? Eu não acho difícil saber quem é, não é? não? Toda a verdadeira religião é encontrada em sua palavra e em sua natureza. Ele é aquele em que nossas esperanças de vida eterna estão centradas, e o professor que aprende dele encontra uma segura ancoragem. Então a verdadeira religião é centrada em Cristo? É. E ela pode ser encontrada na palavra e na natureza. Mas temos que tomar cuidado, pois o mundo distorce a palavra. Sim, completamente. Não existem falsos professores também. Com certeza, e também a falsamente chamada ciência. Ah, então quer dizer que dá para distorcer até a natureza? Exato. É perigoso compreender a natureza por meio do filtro do mundo. Exato, e é isso que nós tentamos fazer nos episódios passados. Eu espero que as pessoas puderam entender isso, porque isso te traz para mais perto do seu Criador. É muito interessante. Se você pegar os povos indígenas que não tiveram o privilégio da educação digamos, as tribos lá das selvas. Eles todos acreditam em Deus, porque eles leem isso na natureza. Eles podem não compreendê-lo corretamente, mas todos acreditam em Deus. Exato. É só quando o mundo os educa que eles perdem a fé em Deus. Isso é triste. Há também um segundo aspecto: a verdadeira religião está em harmonia com a vontade de Deus. Ah, aí está. Isso tá, é um problema, né? Tá bem direto. Se você não se submete à vontade de Deus, você não está praticando uma falsa religião ou você não está falsificando. Exato, é o último, o único jeito. Só tem dois jeitos aqui. Ou é mentira ou é verdade. E se for verdade, você tem que se conformar com a palavra. A menos que você se torne como uma criancinha, de jeito nenhum você entrará no céu. Agora, uma criancinha nem sempre quer obedecer? Não. Mas se você for firme, elas vão obedecer uma hora. <laughs> Sim. E obediência a todas as coisas que Ele ordenou. E em troca, Ele nos dá a vida espiritual e imputa em nós a justiça de Cristo e promove o saudável e feliz exercício das melhores faculdades da mente e do coração. Riquezas infinitas, a glória e a bem-aventurança da vida eterna são concedidas a nós sob condição tão simples como levar o dom precioso ao alcance dos mais pobres e mais pecadores. Temos apenas que obedecer e crer? É, isso na verdade crer é muito direto. Confiar. confiar e obedecer. Não há outro caminho. A única maneira de sermos felizes em Cristo é confiar e obedecer. Isso daqui tem duas pernas. Sempre, Martin. Por que é que as pessoas nunca se apegam à verdade? É, é sempre um problema. E os mandamentos deles não são pesados. Obediência às suas exigências é essencial à nossa felicidade, mesmo nessa vida. Vamos deixar isso claro, Martin. A verdadeira religião só pode ser vista por meio dos frutos. É por isso que Jesus disse... Falar é fácil. Todo mundo pode repetir um monte de coisas escritas na Bíblia, mas se os frutos não estão lá, a sua religião é falsa ou você está enganando a si mesmo. Verdadeira religião não é um experimento, é uma verdadeira imitação de Cristo. Ou seja, isso é poderoso, não é? Bem, na verdade é bonito. Então, como você disse antes, se você estiver fingindo. Me desculpe, mais cedo ou mais tarde isso vai te derrubar ou vai te alcançar. E a última perseguição vai revelar isso. Sim, aí com certeza. Deus mantém uma prestação de contas com cada homem, testando-o pelos resultados práticos de suas obras. Em breve será ouvida a ordem: Prestai-me contas do que tens feito. Já estamos lá? Bem, muito em breve estaremos é o que diz a citação. Com certeza, bem. Depois de todos os últimos dias, final finais dos tempos e tudo isso que nós mencionamos. Agora já dá para perceber na época que nós estamos vivendo? Ou seja, muito em breve. Qual é o ponto que queremos chegar aqui? Trata-se da preparação para a crise final, preparação para irmos a Canaã? Temos que praticar a verdadeira religião. E se não temos feito isso, se temos deixado que algo nos segure para trás, chegou a hora de fazer uma boa introspecção? Com certeza. A verdadeira religião está incorporada na palavra de Deus. Este é um princípio protestante. Nós já falamos aqui a respeito de todos esses reavivamentos que frequentemente são baseados em emoção. E aí que mora o problema. Mas se o Espírito não te leva à palavra, então, não há luz neles. E consiste em estarmos embaixo da guia de Deus em pensamento, palavras e ação, que, por sua vez, tem que estar em harmonia com a palavra de Deus? Sim. Aquele que é o caminho, a verdade e a vida se dirige ao humilde e fervoroso e sincero seguidor, dizendo: Siga-me. Ele o conduz em um caminho estreito de santidade até o céu, e todo aquele que decide seguir completamente ao Senhor será conduzido pelo caminho real. E o caminho real é o caminho estreito. Exato, não é o caminho fácil. Não. E por que isso é necessário? Bem, você tem que ser testado e provado para descobrir se você está vivendo a religião verdadeira. Será genuíno ou apenas fogo de palha? Será que o seu coração é um solo pedregoso ou é o um solo fértil? Se a semente da palavra cair em um solo que não seja bom, ainda é possível trabalhar esse solo. Exatamente. Eu gostei muito que você mencionou isso, porque se você souber que você foi, é o solo que o semeador jogou a semente, você, na verdade, pode decidir que tipo de terra você vai Sim. ser. É a sua escolha. Se você quiser ser aquele que os espinhos sufocaram a planta, é a sua escolha. Sim, temos que seguir o exemplo de Jesus. Você pode trabalhar nisso. Jesus foi o tempo todo pressionado? Sim. Mas ele se desviou? Não. Os discípulos também não foram o tempo todo pressionados? Então, não é algo fácil, não. mas é essencial. Ele tem que provar a gente. E se há uma verdadeira religião, deve haver uma falsa? Sim, infelizmente. Muito bem. O que é a falsa religião? Esse comprometimento entre o paganismo e o cristianismo resultou no desenvolvimento do homem do pecado, predito na profecia, que opõe e exalta a si mesmo acima de Deus. Esse sistema gigantesco de falsa religião é a obra-prima de Satanás. O monumento dos seus esforços para colocar-se no trono da liderança da terra, de acordo com a sua vontade. Portanto, a falsa religião é a mistura do cristianismo com o paganismo? Esse sistema é uma falsa religião? É uma obra-prima do poder do inimigo. É. Então, temos que ser muito cuidadosos. Para não misturarmos nenhum paganismo com o cristianismo. isso é muito importante, porque isso geralmente acontece quando você baixa o seu, o seu nível, ou quando você quer se sentir aceito, ou qualquer coisa desse tipo. Geralmente é aí que o paganismo entra. Muito bem. Essa declaração foi retirada do livro Grande Conflito. Cristo declarou: Até que a terra e os céus passem, nenhuma vírgula será tirada da lei, até que tudo se cumpra. A verdade da palavra de Deus sozinha é permanente e cheia de autoridade. Os leais súditos do reino de Deus não serão achados pisando a sua lei, pronunciada pela inspiração. Como sendo santa, justa e boa, toda falsa religião é originada por Satanás. Hum. E a advertência deve ser dada ao mundo. Por que os homens continuam de maneira tão cega em sua descrença, enquanto a palavra de Deus é tão clara? Quando o julgamento ocorrer e os livros forem abertos, que desculpas eles darão por terem ficado do lado do grande rebelde, tornando assim a palavra de Deus de nenhum efeito em suas vidas? A verdade e a sabedoria de Deus são imutáveis, e naquele grande dia, quando a sentença for executada contra os que desprezaram a sua lei, a cruz de Cristo mostrará que ele é um Deus de amor ao executar esse julgamento. Aqueles que se recusam a obedecer à sua lei durante o tempo de prova não poderiam ser aceitos com segurança em seu reino, pois eles se esforçariam zelosamente e fervorosamente contra a lei do seu governo, como fez o primeiro apóstata, haveria uma segunda rebelião no céu. As pessoas dizem que não estão debaixo da lei. É. o tempo todo já falamos sobre isso aqui mas o próprio apóstolo Paulo era contrário a essa ideia mas mas a questão é se você não quer obedecer à lei você é uma ameaça para o céu Ok mas o que você acabou de mencionar isso se enquadra na categoria de falsa religião Sim. e esse é um problema porque tem tantas pessoas que já estão tragadas por isso agora os movimentos ecumênicos, Será que eles realmente querem seguir a lei ou querem seguir suas tradições? As tradições. Então, é falsa religião. É uma religião? falsa religião. Você pode ter algo que ver com isso? Não, de maneira alguma. Sim. Será que podemos, pelo menos, adorarmos juntos? Não. De jeito nenhum, porque assim estaremos misturando paganismo e cristianismo. Ao cristianismo, é isso mesmo? Toda a falsa religião é originada por Satanás e a advertência deve ser dada ao mundo. A verdade da palavra de Deus sozinha é permanente e eterna. E por que isso é tão importante? Porque a lei é santa, justa e boa. Temos que alertar o mundo? Nós temos sim que alertar o mundo, mas o problema é que o mundo não quer ouvir isso. Mas escute ele ou não. Ezequiel é muito claro nessa questão se uhum. você alertar o homem mal e ele se desviar de seus caminhos então você cumpriu a sua missão mas se ele não fizer isso aí é culpa dele mas se você não alertar aí a culpa é sua e isso é ou seja isso significa que se você estiver seguindo a verdadeira religião você tem uma missão você tem que alertar as pessoas A Bíblia deixa claro a lei e ao testemunho. Se não falarem de acordo com esta palavra, é porque não há luz neles. Não podemos adorar com eles. Posso ser um amigo, posso adverti-los, mas para por aí. Mas o que exatamente é ter uma amizade? Você disse que a gente pode ter amizade. O que é um amigo? Um amigo é uma pessoa que se preocupa com você. Ele se importa com a sua vida eterna, com as suas necessidades, com todas essas coisas. Mas sabe, eu passei por uma situação na qual um homem veio até mim e disse: "Mas nós sempre fomos amigos". Eu só não acredito que Jesus é Deus. Tudo bem, você acredita que Jesus é Deus? A diferença é só nesse ponto, porque não podemos adorar juntos. E eu respondi: "Porque são deuses diferentes. O seu Deus é diferente do meu Deus. O meu Deus está incorporado em Jesus Cristo." Na minha religião, Jesus é Deus. Quando eu adoro, eu adoro baseado nesse princípio. Exato. Mas você não adora baseando-se nesse princípio. Portanto, não podemos adorar juntos. Podemos até jogar golfe juntos. É claro, se eu jogasse golfe, que não é o caso. Mas. Mas eu, eu entendo. Mas a coisa é que. Uma vez que tiver no contexto religioso, então uma amizade é um problema. Poderia eu, por exemplo, participar de uma missa? Não, não mesmo. Isso é participar de idolatria? Então, fazer coisas juntos com pessoas de outras religiões. Isso não pode ser baseado numa amizade. É difícil explicar. Vamos isso. explicar de outro jeito. Considere que você é um guardador do sábado. E alguém te convida para fazer umas coisas que te forçariam a abrir mão do sábado. Yeah. Aí você diz que não. Aí eles dizem: Ué, mas você não está no nosso time. Você deve vir com a gente e fazer conosco. Se funciona nesse nível, por que também no nível ecumênico? Os adventistas e guardadores do sábado se distanciam de qualquer forma de adoração que não inclua a obediência à lei. É. Pelo menos deveria ser assim. Exato. Na minha opinião. Vamos continuar lendo. As falsas religiões, que são legiões, ou seja, são várias, devem ser expostas e arrancadas do coração, para que as pessoas tenham a verdade em contradição ao erro. A mentira deve ser exposta. Muita gente pergunta: "Por que vocês fazem isso no programa? Vocês são sempre negativos?" É. Ora, a falsa religião é negativa e deve ser exposta. Infelizmente, ela é negativa em relação à verdadeira religião. E é negativa contra a sua vida eterna. Exatamente, então pode parecer, pode ser que a mais, mais da moda, ou mais fácil, ou mais legal, onde todo mundo está aproveitando. Não, você tem que mostrar o erro. Haverá uma competição contínua caso a paixão das falsas teorias e falsa religião for descartada e os idólatras apaixonados abrirem os seus braços e reconhecerem a verdade como ela é em Jesus? As pessoas precisam saber o que é verdade, mas a abundância de dinheiro dedicada a uma sessão significa nada menos do que a privação de recursos para se fazer pelo menos o início de outra sessão. Temos que ser sábios e circunspectos. Ao mesmo tempo que somos crianças Exato. da nossa fé? Martin, eu acredito que haja apenas quatro sistemas religiosos no mundo, um dos quais é a verdade, e os outros três são falsos. Essa declaração é bastante ousada, porque elas são muitas. Mas todas caem em apenas três categorias de falsas religiões. Eu só isso volta àquilo de que só existe um caminho. Não existem muitos caminhos. A verdade precisa estar centrada em Jesus Cristo e em Sua palavra, e as falsas religiões cairão nas categorias das religiões do dragão, da besta e do falso profeta, porque é isso que a Bíblia diz. É. Mas qual é a religião do dragão, da besta e do falso profeta? Precisamos dar uma olhada nisso. Precisamos não? estudar isso. Apocalipse 16:13. E vi três espíritos imundos como rãs saírem da boca do dragão, da boca da besta e da boca do falso profeta. Estas são as três categorias trabalhadas pelos espíritos imundos. É. Se você reconhecer a religião do dragão, e reconhecer a religião da besta e a religião do falso profeta, você estará seguro. E lembre-se, a palavra de Deus é o filtro. Exato. Das três, eu diria que a mais traçoeira é o do Falso Profeta. É, porque esse aí uh, é traiçoeira. É. Temos mais um verso, o 19. E a grande cidade, ou seja, a Babilônia, foi dividida em três partes. Apesar da Babilônia simbolizar todas as religiões, ela é dividida em três partes. É, isso é verdade. E as cidades das nações caíram, a grande Babilônia foi lembrada por Deus para dar a ela o cálice do vinho da sua ira. Não é importante alertarmos os babilônios? Exato, e você tem que definir quem é a Babilônia. Exatamente, já dissemos isso aqui muitas vezes. Mas não estamos lutando sozinhos nisso, porque lemos aqui que Deus está atraindo aqueles que dão ouvidos à consciência. Aconselham-se com a razão correta e com Deus, e submetem a sua vontade todos os seus planos inteiramente a Deus. Será então e unicamente então que os agentes humanos aprenderão quão desviado é o coração e quão resistente ele é a dar tudo a Jesus. Isso é importante, devemos estar dispostos a dar tudo. Tem que ser tudo, não apenas uma parte. Foi pedido que o jovem rico desse tudo. Mas ele não percebeu que se ele desse tudo, ele ganharia tudo. Isso não significa necessariamente que você tem que desistir, literalmente fisicamente de tudo, mas quer dizer todas as coisas. Às vezes também é fisicamente. Exato. Mas Deus repensará. pode incluir isso também. Sim, pois Jesus disse que ninguém que abandonar pai e mãe pelo meu nome não receberá ainda neste mundo e no próximo e buscai primeiro o reino de Deus e todas, todas essas coisas. coisas serão acrescentadas. Não é nisso que uma criancinha crê? Exato. Quando somos crianças leais e obedientes, nós recebemos tudo. Exato. Você recebe uma recompensa. Exato. Mas se andarem na luz enquanto tiverem a luz, vencerão o egoísmo e o expulsarão da alma. A verdade tem ascendência. Existe um senso de liberdade espiritual e eles se alegram na liberdade gloriosa dos filhos e filhas de Deus. E agora a oposição precisa ser enfrentada. Se você aceita a verdade, o inimigo vai retaliar. Se você tentar livrar-se de Satanás, ele vai bagunçar com a sua vida. É. Quando estavam no mundo, navegavam tranquilamente na direção de sua correnteza. Agora, porém, têm que nadar contra ela. Se voltarem-se às máximas e costumes dos populares professores de religião, o conflito virá com tudo. Mas eles têm que lutar pela fé que uma vez foi entregue aos santos. Martin, se você não tiver nessa luta espiritual, como pode ser um soldado maduro? Um soldado capaz para lutar a guerra. E sabe, eu acho que isso exatamente é muitas vezes o problema. Muitas pessoas não querem conflitos, elas não querem se destacar. E daí você vai para reuniões ou é, movimentos ecumênicos ou alguma coisa assim, entra lá e daí se camufla. Não pode ser assim, porque você está tentando livrar-se dos grilhões do inimigo. Devem lutar pela fé. Ou acabarão sendo desviados da luz, para longe da verdade, para o erro e as trevas e a ruína final. Mas o que é que causa essa luta? É a colisão do erro contra a verdade. O tirano está buscando oprimir a consciência dos homens, mas Cristo as tornou livres. A perseguição virá definitivamente sobre o povo de Deus de maneira decidida, porque os seus estão buscando a retidão e a santidade enquanto que os desobedientes estão em pecados. Como uma pessoa que se sente tão bem pode é. estar errada? Eu escutei isso outro dia. Eu também ouvi recentemente alguém dizer que Deus nunca condenaria esse amor. Ora, não confunda amor com paixão. A definição de amor, de acordo com a Bíblia e de acordo com Hollywood, é... <laughs> Mas, infelizmente, o mundo foi condicionado com a definição de Hollywood do amor. Sim. Os amantes do pecado não escolhem o caminho de Deus, já obediente e seu caráter e ação é uma repreensão constante ao pecador. Quando a verdade encontra acesso ao coração, ela deve lutar arduamente por todo o espaço. É uma luta. Não tem como fugir disso. Você não pode escapar. É o que é. Se você não está preparado para lutar essa luta, então você não está pronto para a vitória. É, infelizmente, nós já lemos isso antes. Aqueles que creem na verdade estão guardados como que dentro do coração de Deus. No terrível conflito diante de nós, mente contra mente, verdade contra erro, princípio contra princípio, esse mundo testemunhará cenas intensamente interessantes, de grande importância. Já não chegamos aí? <laughs> Com certeza. Não estamos vendo cenas que nos perturbam. Sim, mais e mais. E muitos, mesmo entre os que não estão na verdadeira religião, podem ver que há algo Sim. de errado. Não deveríamos falar agora? É agora ou nunca? Em muitas igrejas, a verdade será sacrificada e o erro apresentado em seu lugar. Aqueles que param de ocupar a elevada posição como vigias, recebendo da palavra de Deus e dando advertências às pessoas, não estão cientes de que estão se arregimentando debaixo do estandarte negro do poder das trevas, como os inimigos de Deus. Então, se você não resistir com cada fibra do seu ser e pregar a verdade em oposição ao erro, você será varrido. Bem, se nós seguimos aquilo que foi mencionado aqui antes, aqueles que cessam de ocupar a posição de atalaias, ou seja, se nós decidimos descer dos muros, o que vai acontecer com Estaremos a gente? Estaremos encrencados. As pessoas recebem a palavra de seus lábios e repetem os mesmos erros daqueles que os trouxeram em conexão a eles. Assim, o vinho da Babilônia é recebido e todas as nações tornam-se bêbadas com o veneno espiritual. Vemos que aqueles que não receberam a verdade estão se preparando para resistir à sua influência. Eles se recusam a reformar a sua fé e caráter. Não estão dispostos a ser remoldados à imagem do caráter de Cristo. Se você levar a verdade e as pessoas resistirem a ela, resistirem a aceitá-la, não há o que fazer. E você pode até ficar desanimado. Mas Deus disse que Ele vai te ajudar a mudar o seu caráter. Mas você Temos tem que querer. Que dispostos. E é aí que entra o entregar tudo. Você tem que estar disposto a, em todos os aspectos, deixar que ele faça as mudanças Sim. necessárias. Eu acho que é por isso que Deus deu esposas para gente, não é? <laughs> Com <certeza. risos> Para que a gente não se esquecesse. <laughs> Muito bem, vamos dar uma olhada na tipologia é uma tipologia conhecida. Eu acredito que ela é muito importante para o nosso tempo, já que isso aconteceu pouco antes de entrar em Canaã. É, isso. Sabe, eu amo. Sabe, eu não sabia nada sobre tipo e antitipo antes de eu me tornar um adventista. E antes de ouvir algumas das suas palestras e estudar o espírito de profecia, a Bíblia realmente se abre para você uma vez que você começa a entender essas coisas. Vamos dar uma olhada em alguns pontos para ver se podemos aprender alguma coisa interessante. Vamos analisar a história de Balaque, o rei Moabita que queria amaldiçoar Israel. E do falso profeta Balaão, que acabou sendo utilizado por Deus como um profeta verdadeiro. <laughs> Qual é o significado desses nomes? Balaque significa desperdiçador. Ele quer acabar com o povo de Deus. E Balaão significa que não é do povo. É. Se alguém não é do povo e está tentando convencê-lo a fazer alguma coisa que é contrária à sua consciência, não seria bom ficar atento? Mas de que povo estamos falando? Do povo do livro, certo? Correto. O povo da lei. Que faz parte desses filhinhos. Temos que ser filhinhos de Deus. Números 23 e 28. E Balaque trouxe Balaão ao topo de Peor, que olhava na direção de Jashmon. Nomes interessantes, yeah. não é? Eu amo esses nomes. Peor significa lacuna. E também uma divindade que era adorada lá. Aliás, eles sacrificavam crianças a ela. E Jashmon significa desolação. De isolação, é. Quando Balak trouxe Balaão ao topo do Monte Peor, que olhava na direção de Jashmon, isso significa literalmente que havia uma lacuna e eles olhavam na direção da desolação. É, que nem aqui no... Sim, parecido com essa imagem atrás, ela foi tirada em Hotsfeld, que é uma área desértica. Quem puder ver, está vendo aí desolação. É bonito, mas é bem inóspito. É como o caminho estreito. <risos> Exato. <risos> Muito bem. Houve três tentativas de se amaldiçoar Israel. Três ângulos de ataque. Lembre-se, eu disse que há apenas três tipos Sim. de falsa religião. Talvez tenha alguma coisa a ver com isso daí. Vamos tentar entender como eles trabalham. Na primeira profecia, Balaão não conseguiu amaldiçoar Israel. Na segunda, Balaão abençoou Israel. A essa altura, o Balaque já estava pirando. E na terceira profecia, ele amaldiçoou o <laughs> Imagina que você contrata alguém para fazer uma coisa para você e ele acaba. <laughs> ele faz um negócio desse. A profecia final não foi uma tentativa de amaldiçoá-los, mas uma profecia que tinha que ver com os últimos dias. É por isso que também estamos estudando isso. Com relação à era Sim. cristã? Uhum, uhum. Filhinhos, nesses últimos dias. Exato, isso. Se refere a, a criancinhas, filhos. Se refere a crianças. Nós temos que acreditar naquilo que Deus diz. E o que Deus diz é lei. E daí você faça. Porque, como nós vimos, se você só acreditar, você tem duas pernas, você tem que fazer Exato. também. Exato. Então vamos dar uma olhada na história. que convoca Balaão. A gente não vai falar de todas essas histórias das jumentas, etc, mas Balaão era um homem teimoso, não é? Ele insistiu no erro. Mas Deus disse: "Tá bom, se você quer ir, vá, mas diga o que eu disser." Números 22:1. Depois partiram os filhos de Israel e acabaram-se nas campinas de Moabe, além do Jordão, na altura de Jericó. Vendo pois Balaque, filho de Zipor, tudo o que Israel fizera aos amorreus, Moab temeu muito diante desse povo, porque era numeroso e Moab andava angustiado por causa dos filhos de Israel. O primeiro oráculo de Balaão. Martin, poderíamos dizer que esse é o oráculo do dragão, ou talvez o oráculo da besta, ou mesmo o oráculo do falso profeta? Bem? tem que se encaixar em alguns dos três falsos sistemas. Obviamente, então isso também tem que se enquadrar em certos critérios, provavelmente. O tipo provavelmente. tem que bater com o antitipo. E Balaão disse a Balaque, aqui temos um falso profeta falando a Balaque, que seria o destruidor. Será que também teríamos nos dias de hoje um destruidor? Sim, Satanás. Construa-me sete altares e me prepare sete bois e sete carneiros. Temos aí um sistema sacrifical, que é semelhante ao de Israel. Sim, também com sacrifício e tudo mais, sim. Sim, eles sacrificavam animais limpos, um boi e um carneiro. Então, se algo parece certo, não significa que sim, é certo. Sim, é verdade. Ok. E Balaque fez como Balaão disse: Balaque e Balaão ofereceram no mesmo altar um touro e um carneiro. Então, veja que temos os dois sistemas aqui trabalhando juntos. Tem algo de errado aí. Sim. Se virmos o profeta trabalhando junto em um serviço sacrifical, junto aos pagãos, que não servem o verdadeiro Deus. É melhor abrirmos o olho? Verdade. Quando vimos alguém que diz ser religioso, diz ser um seguidor de Cristo, que proclama em nome de Jesus, mas que está ao lado e participando em um altar pagão, é melhor se assustar com ele. E não se misturar ou. Devemos ter medo dele. Isso é um sinal para ficarmos longe. Sim, é claro. É melhor correr. Temos que correr. Então, os dois estavam sacrificando juntos. Aquilo era um altar ecumênico, pois dois sistemas estavam sacrificando juntos ali. Não se pode misturar o paganismo com o cristianismo, a verdade com o erro. Sim, nós vimos isso. Isso é uma pista? É uma pista e Balaão disse a Balaque fica-te junto do teu holocausto e eu irei porventura o Senhor me sairá ao encontro e o que me mostrar te notificarei e então foi a um lugar alto uhum. eles sacrificavam nesses lugares altos mas sacrificaram para ídolos a ah, ídolos se você ver alguém indo a um lugar alto abra o olho se alguém diz a você que vai adorar no Monte Carmelo em um certo templo Bahai, eu ficaria reticente para dizer o mínimo, não é? E Deus encontrou-se com Balaão. Então Deus se certificou de que não havia nenhuma outra influência, pois Ele queria a mensagem certa a Balaão. E disse a Ele: Eu preparei sete altares e oferecia um novilho e um carneiro sobre cada altar. Você acha que Deus se impressionou com isso? Não. Eu não acho que Deus não ficou nem um pouquinho impressionado. Não mesmo. Quando Jeroboão fez um altar que não estava de acordo com a vontade de Deus, será que ele ficou impressionado? Não. Pode parecer para todo mundo. Oh, que legal que esse cara é. Oh, ele está adorando a Deus. Mas Deus não está nem aí. Nem um pouquinho. Acabou que toda a descendência de Jeroboão foi varrida da terra. Desapareceu, não é? Deus não se impressionou. E o Senhor pôs a palavra na boca de Balaão e disse, Torna-te para Balaque, e assim falarás. E voltando para ele, eis que estava junto do seu holocausto, ele e todos os príncipes dos Moabitas. Então, era um evento espetacular. Sim. Bem, isso também me faz lembrar de em vão me adoram ensinando doutrinas que são preceitos de Sim. homens e então proferiu a sua parábola e disse de Arã me mandou trazer Balaque, rei dos Moabitas das montanhas do oriente dizendo venha amaldiçoa Jacó e vem denuncia Israel a bíblia fala a respeito do oriente que é de onde vem de onde veio Abraão Uhum, Ur. A terra dos caldeus, o, o Arã e todos aqueles lugares, eles eram os filhos do Oriente, mas eles não haviam se comprometido com Deus, porque até mesmo o pai de Abraão estava misturando o paganismo com a verdade. Sim. Então, isso é errado. É. Muito bem. Então ele veio do Oriente. Ele era daquela estirpe. Bem, eu só quero mencionar aqui para as pessoas olharem aquele seu sermão chamado Terá Morreu em Aram. Ele é bem Muito próprio bem. para isso. Vem e amaldiçoa, minha Jacó. Venha e ameaça Israel. E a resposta dele foi: Como amaldiçoarei o que Deus não amaldiçoa? Como ameaçarei quando o Senhor não ameaça? Porque do cume das penhas o vejo e dos outeiros o contemplo, eis que este povo habitará só e entre as nações não será contado. Isso não é importante? É, eu acho que é um dos pontos mais importantes para Israel. Isso deve irritar as nações. É, com certeza. Se você quer estar só, você não deve se submeter às normas e padrões religiosos dos pagãos. Você não quer ser contado entre as nações em termos de adoração. Você chama muito a atenção. Sim, muito bem. Mas esse é um critério muito importante. Será que o povo de Deus hoje quer ficar sozinho e não ser contado entre as nações? Não, nós tentamos. Ou seja, o povo de Deus diz: saiam de Babilônia. Uhum. Mas nós estamos nos misturando nós estamos aí. Certo, quem é que tem a verdade? Uma vez que você tem a lei e Jesus, precisamos ter os dois. Quem contará o pó de Jacó e o número da quarta parte de Israel, que a minha alma morra na morte dos justos e seja o meu fim como o céu? E Balaque disse a Balaão: Que me fizeste? Chamei-te para amaldiçoar os meus inimigos e eis que inteiramente os abençoaste. E ele respondeu: Porventura não terei cuidado de falar o que o Senhor pôs em minha boca? Qual seria a atitude correta de Balaão? Um, arrependimento. Ele deveria ter reconhecido que aqueles eram um povo de Deus. Ele deveria ter se arrependido, mas ele era teimoso, igual Faraó. Sim, sim. Muito bem. Nesse primeiro evento, nós temos o paganismo puro. Que é a religião do dragão. E você tem o Balaão sacrificando com ele no mesmo altar, a religião do dragão. Então, cuidado com a religião do dragão. A religião do dragão é demoníaca. Ela é contrária a Deus. É um sistema muito traiçoeiro. Sim. Hoje, essa religião seria o equivalente ao espiritismo? O espiritismo é a religião do dragão. Exato. Qualquer coisa que lhe permita falar com deidades demoníacas é a religião do dragão. O movimento da nova era Sim. é uma religião do dragão. Ok, então quando você começa a misturar as coisas é, com formação espiritual, é, que faz o espiritismo se tornar cristão, e daí tem yoga espiritual. Digo, yoga cristã, todas essas Lembre coisas. Lembre-se que na Babilônia. O dragão, a besta e o falso profeta estão juntos? Uhum. Há então uma mistura de todos esses aspectos. Mas aqui fica claro que Balaão estava sacrificando com eles no mesmo altar. Uhum. Isso é a religião do dragão. Não foi apenas mostrado a Balaão a história do povo hebreu, mas ele contemplou a prosperidade do verdadeiro Israel de Deus no fim dos tempos. Ele viu o favor especial que o Altíssimo deu àqueles que o amam e o temem. Ele os viu apoiados por seu braço ao entrarem no vale escuro da sombra da morte. Ele os contemplou saindo de suas covas, coroados com glória, honra e imortalidade. É por isso que ele disse que o meu fim seja igual ao deles. Mas é claro, o fim dele não será como o deles, como veremos a seguir. Ele os contemplou saindo de suas covas, coroados com glória, honra e imortalidade. Ele viu os remidos resultando nas glórias da nova terra, vislumbrado com aquela cena exclamou: Quem pode contar o pó de Jacó e o número da quarta parte de Israel? E quando ele viu a coroa de glória em cada testa, a alegria brilhando em suas fisionomias, olhando adiante para a infinita vida de alegria deles, ele pronunciou em uma oração solene: Permita-me morrer a morte dos justos, que o meu fim seja com o deles. É um resumo muito bonito do que houve ali. É, é. Se Balaão tivesse tido a disposição de aceitar a luz que Deus lhe havia dado, suas palavras seriam então verdadeiras. Ele deveria ter cortado de uma vez por todas a sua relação com Moab. Quando a conexão com o paganismo não é cortada de uma vez por todas, vemos que há um grave problema ali. Exato, você vai acabar entrando em problemas. Ele não mais seria presunçoso sobre a misericórdia de Deus, mas teria voltado a ele com profundo arrependimento. Mas Balaão amou os ganhos da injustiça, os quais estavam determinados garantir. É uma história interessante, mas também muito triste. Balaque não podia agora abandonar o seu propósito. Ele decidiu que o espetáculo apresentado pelo vasto acampamento dos hebreus tinha intimidado tanto Balaão que ele não ousou praticar a sua adivinhação contra eles. Martin, então Balaão era um adivinho? Sim. Sim, ele não era um profeta verdadeiro não. de Deus, uma vez que a adivinhação é condenada pela palavra de Deus. Mas é importante notar que Deus na verdade usou ele aqui. E as palavras que nós vemos sendo faladas por ele, na verdade é de Deus. Mas ele não estava disposto não. a mudar. O rei decidiu levar o profeta a um ponto onde apenas uma pequena parcela do povo poderia ser vista. Se Balaão pudesse ser induzido a amaldiçoá-los por partes, todo o acampamento em breve seria condenado à destruição. Este é um ponto muito importante. Ele não podia amaldiçoar todos. Agora, falando sobre a igreja remanescente de Deus, ela não é toda má. Não. Ela é a igreja remanescente de Deus. É a igreja militante. O trigo e o joio crescem juntos nela. Mas ele foi bem sucedido em amaldiçoar em partes. Contanto que eles permanecessem juntos, na verdade, é. eles estariam seguros. Exato. Mas se se desviassem, não estariam seguros. Se subissem ao altar com paganismo, não estariam seguros. Isso é importante. Então, isso agora é o segundo ângulo. Estamos chegando no segundo ângulo. No primeiro ângulo, ele viu todo o povo de Israel. Balaão sacrificou abertamente junto aos pagãos no mesmo altar. E então, no segundo oráculo, eles resolveram mudar de tática. Vamos dizer que a tática da besta agora. A tática da besta é aquela pela qual você é salvo pelas suas obras? A besta é aquela que nega a lei e diz que você não é salvo pela justiça de Cristo, a justiça é imputada dele. Para a besta você é salvo pelas suas obras. Então Balaque disse: Rogo-te que venhas comigo a outro lugar, de onde o verás. Ou seja, vamos vê-los de um outro ângulo agora. De onde o verás? Mas verás somente a última parte dele. Mas a todo ele não verás. E os amaldiçoa dali. Tome muito cuidado. Quando o pequeno grupo começa a fazer coisas diferentes dos outros, hum, isso é muito importante. Isso aqui dentro da igreja. Sim, eu estou falando da igreja de Deus. Temos que cuidar dela. Alguns dizem: não queremos nos associar tanto assim ao sábado. Sim. Não queremos. Parecer legalistas, colocar tanta ênfase assim na lei? Vamos nos chamar de outra coisa, como Igreja dos Bons Atos? Talvez podemos fazer boas ações no sábado e assim quebrar o sábado, né? Não vamos ser tão diferentes. Hum, vamos liberar um pouco. Assim o levou consigo ao campo de Zofim, ao cume do Pisga. Edificou sete altares e ofereceu novilho e um carneiro sobre cada altar. Mesma coisa, ligeiramente diferente. Ele disse a Balaque, fica aqui junto ao teu holocausto e eu irei ali ao encontro do Senhor. Desta vez, ele não participou do ritual Sim. com ele. Ele não praticou a adivinhação. Em breve falaremos mais sobre isso. E encontrando-se o Senhor com Balaão, pôs uma palavra na sua boca e disse... Torna-te para Balaque, e assim falarás. E vindo a ele, eis que estava junto do holocausto e os príncipes dos Moabitas com ele, disse-lhe, pois, Balaque: o que disse o Senhor? Então proferiu a sua parábola e disse: Levanta-te, Balaque, e ouve, inclina os teus ouvidos a mim, filho de Zippor. Muito bem, agora eu pergunto, por que Deus permitiu essa charada? Não, porque ele queria que todos os ângulos se desenvolvessem. E ele quer dar uma lição aqui, uma lição muito importante. Ele fez assim porque queria salvar Moab. Ah, sim, com certeza. Deus não queria salvar o faraó? Ele quer salvar todo mundo. Deus deu a ele dez chances. Já aqui não se trata de faraó, mas sistemas religiosos. É. Existe um outro rei e príncipes que ouviram a mensagem de Deus, mas recusam em aceitá-la? Sim. Por quanto tempo estão sentados em concílios ecumênicos com esses príncipes? Houve mudança nele? Não. Então não está funcionando? Não. <laughs> tem um problema, tem uma lição a ser, ser aprendida aqui. Muito bem. Então não está funcionando. E quanto aos pequenos grupos? Talvez funcione com um ou outro grupo protestante, mas nunca não. com a maioria. Há quanto tempo eles têm se sentado nesses círculos? A mesma coisa. E está funcionando? Não, não está funcionando. Não. É que nem quando você perguntou para aquela pessoa e ela disse, não, nós estamos ali apenas por amizade e tudo mais. E você perguntou, ok, mas quando se converteram? E ela disse zero. E você perguntou, por quanto tempo vocês então, estavam ali? Funciona. 17 anos. Desculpa, mas esse método não funciona. Deus não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Porventura diria ele e não o faria? Ou falaria e não o confirmaria? eis que recebi mandatos de abençoar, pois ele tem abençoado e eu não posso revogar. Ele não viu iniquidade em Israel, nem contemplou maldade em Jacó. O Senhor, seu Deus, é com ele, e o grito de um rei se encontra entre eles. Martin, uh. quem é esse rei? Jesus. Este é o rei Jesus. Sabe, é por isso que eu me preocupo com algumas traduções modernas, porque esta esta linda passagem não está desse jeito. É, eles mudaram. Sim. O grito de um rei se encontra entre eles. Eu não encontrei iniquidade em Jacó. Iniquidade é a transgressão Exato. da lei. Não contemplei transgressão da lei e nem encontrei perversidade, porque o grito de um rei está entre eles. Deus os tirou para fora do Egito. Eles têm a força de um unicórnio. As pessoas amam o zombar da versão King James porque ela usa a palavra unicórnio. É. Acho que devemos falar um pouco sobre o unicórnio. Com certeza. Hoje em dia, eles traduziram como boi selvagem, não mais um unicórnio. Mas o unicórnio tem um chifre, enquanto que o boi tem dois chifres. É, tem o um motivo pelo qual essa palavra aí está na Bíblia. A figura do unicórnio. É utilizada porque Israel possui apenas um rei e não dois, dez ou mais. O chifre do unicórnio representa um rei, um reino, e é diferente de um boi que tem dois chifres. É? Isso também não é... Mas vamos tentar não fugir do assunto. <laughs> bem, bem, nós também podemos falar que havia um chifrinho e não dois chifrinhos? Sim. Então, ou ele é o verdadeiro rei ou é o falso rei. Exato. Cada sistema tem apenas um rei. Pois contra Jacó não pode nenhum encantamento, nem adivinhação contra Israel. Neste templo se dirá de Jacó e de Israel: que coisas Deus tem realizado. Bem, já que a adivinhação dele não funcionou, o que será que eles fizeram? Eis que o povo se levantará como leoa e se erguerá como leão, não se deitará até que coma presa e beba o sangue dos mortos. Versos 25. E Balaque disse a Balaão, não os amaldiçoe nem os abençoe. O que, que você está fazendo, cara? <laughs> ele está ele tipo, o, o que está que acontecendo aqui? <laughs> ele está muito bravo, mas ainda não desistiu. Porém, Balaão respondeu e disse a Balaque: Não te falei eu dizendo que tudo que o Senhor falar, isso farei? Certo, então o povo tinha força de unicórnio e um rei entre eles. O rei de Moab, desanimado e desencorajado, exclamou, não os amaldiçoe nem os abençoe. Ainda assim, uma pequena esperança restava em seu coração e decidiu fazer uma nova tentativa. Agora ele conduziu Balaão ao monte Peor, aonde havia um templo dedicado à promíscua adoração a Baal, o deus dele. Aqui, o mesmo número de altares foram erigidos como antes, o mesmo número de sacrifícios foi oferecido. Mas dessa vez, Balaão não foi sozinho como nas outras vezes, para aprender a vontade de Deus. Ele não praticou ou pretensa feitiçaria, mas, ficando de pé ao lado dos altares, ele contemplou as tendas de Israel. Mais uma vez o Espírito de Deus veio sobre ele e a mensagem divina aos seus lábios. Então, agora, ele não está fazendo fitiçaria. Não. E nem praticando adivinhação. Agora não é escancarado. Não é descarado e é por isso que é perigoso. Ele está atuando como um verdadeiro profeta. Agora, na verdade, infiltrando. Sim, mas ele está amando de alguém. Isso é muito Exato. importante. O terceiro oráculo de Balaão. O falso profeta contra o verdadeiro. E como você disse, ele é um falso profeta, mas Deus o está utilizando sim. como verdadeiro. Por um acaso também não é um falso profeta em Babilônia? Sim. E é por isso que isso é muito perigoso, especialmente quando ele está sozinho, pois as pessoas não sabem que ele está na verdade cumprindo as ordens do Chifre Pequeno, que por sua vez acha que é como Jesus. Exato. Muito bem, vamos dar uma olhada. Disse mais Balá que Balaão: "Ora, vem e te levarei a outro lugar." Ou seja, vai tentar um outro ângulo de ataque. Porventura bem parecerá aos olhos de Deus que dali os amaldiçoe. Balaque levou Balaão para o topo de Peor e olharam para Gishmum, que significa desolação. Yeah. E Balaão disse a Balaque: "Edifica-me aqui sete altares e prepara-me sete novilhos e sete carneiros". Então, mais uma vez parece a religião verdadeira o mesmo tipo de coisa. E Balaque fez como Balaão disse, e ofereceu no e um carneiro sobre cada altar. E vendo Balaão que bem parecia aos olhos do Senhor abençoar a Israel, não se foi dessa vez como antes ao encontro de encantamentos? Então ele percebeu que tinha que mudar a tática dele. Então, nas duas primeiras vezes, houve encantamentos, mas agora nenhum encantamento. Temos que prestar atenção nisso. Qualquer tipo de misticismo, é, é. qualquer método que seja praticado para levá-lo a pensar da maneira como eles pensam, cuidado. É aí que entra aquela coisa da formação espiritual. Cuidado. Sabe, a raiz disso aí, ela está no paganismo. Por exemplo, se nós olharmos para a ioga, isso aí é misticismo oriental. Sim, você não pode praticar isso e dizer que e... está separando a parte espiritual das outras coisas, não dá, não? E virou o seu rosto para o deserto. Vamos resumir. Nas duas primeiras tentativas, ele fez uso da práticas religiosas baseadas em rituais pagãos. Ao ler a vontade dos deuses nas entranhas dos animais, por exemplo, eles faziam isso naquela época. Hoje em dia, eles leem o seu futuro em uma xícara de café. É. Ou usando as estrelas. Ou por meio das estrelas. Seja lá o que for. Sabia que os presidentes dos Estados Unidos faziam isso? Eles costumavam usar essas coisas? O Ronald Reagan, por exemplo, costumava consultar astrologia? Bem, eu acho que hoje em dia a maioria deles ainda usa essas coisas. Sem dúvida. Mas na terceira tentativa ele deu ouvidos à voz de Deus. Não é isso que os protestantes deveriam fazer apenas ouvir a sua voz? Dessa vez, ele não estava fazendo coisas estranhas ou bizarras, pois isso é fora da Bíblia. Ainda assim, será que os protestantes deveriam amaldiçoar aqueles que obedecem os mandamentos de Deus? Não. Você acha que os protestantes poderiam vir amaldiçoar os que obedecem a lei de Deus? Com certeza. Afinal, Deus disse ele não observou iniquidade em Jacó. Isso quer dizer que eles guardavam a lei. Exato. Mas essa é a parte se isso começar a ficar um pouco mais sério no fim. Vejamos o significado da palavra iniquidade em Levíticos 5,17. E se uma alma pecar e cometer qualquer uma dessas coisas que são proibidas pelos mandamentos de Deus, ainda que não saiba, é culpada e levará a sua iniquidade. Deus não viu iniquidade neles, então eles guardavam os mandamentos. Eles não estavam em pecado, e pecado é transgressão da lei, Exato. é muito simples. Até uma, uma criancinha pode saber isso. Até uma criança sabe disso. Malaquias 2.6 a lei da verdade estava em sua boca, e iniquidade não foi encontrada em seus lábios. Temos aí um paralelismo hebraico. Uma coisa é a mesma que outra. Se a lei estava na boca, então a iniquidade não estava nos lábios. Ele caminhou comigo em paz e retidão, e não desviou-se para o caminho da iniquidade. Agora vamos dar uma olhada. Em um interessante sinal de um profeta. Eu acredito que Deus tenha colocado isso de maneira bem específica lá para que o remanescente o percebesse. Exato. Já que isso é um paralelo do que acontecerá no fim. Aqui temos as características de um verdadeiro profeta, Sim. às quais devemos aderir. Uhum. Mas se isso estiver alinhado de qualquer forma ao paganismo, temos que tomar cuidado. Exato. E levantando Balaão os seus olhos e vendo a Israel que estava acampados segundo as suas tribos, veio sobre ele o Espírito de Deus. E proferiu a sua parábola e disse: Fala Balaão, filho de Beor, e fala o homem de olhos abertos. Agora ele estava profetizando, uhum. não é? Ele tem as características de um profeta verdadeiro. Agora, cuidado com as traduções modernas pois elas não mostram esse nível de detalhe é. elas são é, distorcidas exato ele então passou a profetizar de olhos abertos isso quer dizer que ele estava sobre a unção de Deus fala aquele que ouviu a palavra de Deus o que vê a visão do Todo-Poderoso aquele que cai e agora em itálico em transe ou seja, ah. esse em transe foi acrescentado. É por isso que está em itálico. Então, deveríamos ler que viu a visão do Todo-Poderoso e que cai, mas de olhos abertos. De olhos abertos. Aqui não tem nada a ver com misticismo. Isso aqui Sim. é literal. Uhum. Com relação ao espírito de profecia, quando Ellen White teve visões, acontecia exatamente a mesma coisa com ela. Até mesmo acontecia isso, dela cair prostrada. E ela não respirava. Não, e essa queda dela que acontecia antes de, na verdade eles diziam que era como se uma mão invisível deitasse ela. Não era um tombo. Não era tipo, pá, caiu no chão. Era tipo invisível, eles só viam ela assim caindo no chão. Conformosas são as tuas tendas, ó Jacó. As tuas moradas, ó Israel. Como ribeiros se estendem, como jardim à beira dos rios, como árvores de sândalos o Senhor os plantou, como cedro junto às águas, de seus baldes manarão águas, e as suas sementes estarão em muitas águas, e o seu rei se erguerá mais do que Agag, e o seu reino será exaltado. Ou seja, o rei de Israel é maior que o rei deles maior é. do que qualquer rei dos moabitas. Exato. Então, isso é muito interessante. E precisamos reconhecer esses detalhes. Cada palavra ali é, é cheia de significado. Obviamente, aqui de novo está falando sobre Jesus. É o rei. Exato. E ele é maior do que qualquer rei terreno. E o reino dele é maior do que todos os outros reinos. Exato. Balaão profetizou que o rei de Israel seria maior e mais poderoso que Agag. Esse era o nome dado aos reis dos amalequitas, que neste período era uma nação muito poderosa. Mas Israel, se fosse fiel a Deus, subjugaria todos os seus inimigos. O rei de Israel era o filho de Deus. O seu trono seria um dia estabelecido na terra e o seu poder seria exaltado sobre todos os reinos terrestres. Então, no fim das contas, esse reino Seria o único reino. Ou você faz parte dele ou não. Você decide. Números 24, 8. Deus o tirou do Egito. A sua força é como a força do unicórnio. Ele devorará as nações, os seus inimigos, quebrará os seus ossos e os perfurará com as suas flechas. Este é o poderoso conquistador, Jesus Cristo. Jesus Cristo. Agora as pessoas estão totalmente confusas, pensando o que esse unicórnio está fazendo aqui. Exatamente. Temos aqui um artigo no site creationtoday.org. E o artigo diz assim: A primeira edição do dicionário Webster, em 1828, lista a palavra unicórnio com a seguinte definição: um animal com um chifre ou monóceros. Esse nome é frequentemente aplicado ao rinoceronte? Veja que essa definição não tem nada que ver com um cavalo, ou animal parecido com um cavalo, ou mitologia grega, ou alguma criatura mítica e fictícia. Essa definição simplesmente declara que este nome é frequentemente aplicado ao rinoceronte. Ainda assim, conforme o entendimento moderno, o rinoceronte tem dois chifres. Ao olharmos a palavra rinoceronte no mesmo dicionário de 1828, ele define o rinoceronte como o gênero de quadrúpede de duas espécies, uma das quais, o unicórnio, tem um chifre crescendo quase que reto de seu nariz. É dito que esse animal adulto pode chegar até 3,5 metros e meio de comprimento. Existe uma outra espécie de dois chifres, que são os bicórnios. Esses são nativos da Ásia e da África. Portanto, quando lemos sobre o unicórnio na Bíblia, uhum. não pense que ela está falando sobre a criatura mitológica. Veja só que interessante, Martin. Temos aqui o Rhinoceros unicornis. Esse é o é. nome científico do rinoceronte indiano. Veja mais uma vez que o nome dele é Rhinoceros unicornis. Isso está mesmo no nome científico dele. Será então que a King James está errada, não. como todo mundo insiste em dizer? Ela está, na verdade, corretíssima. E, Martin, esse aí é o que existe ainda hoje. O chifre dele não é muito impressionante. Não, mas... mas antes, os originais. Porque, veja, esse aí é o final de um longo processo de adaptação. Com certeza, não uma evolução, mas uma desevolução. Você consegue imaginar a aparência deles no tempo em que isso foi escrito? Provavelmente muito Nós diferente. Nós já falamos sobre a evolução aqui. Nós mostramos como os animais eram maiores naquela época, os seres humanos também, etc. Eles até mesmo pareciam com os anjos. Até o tempo de Abraão, eles eram muito maiores do que somos hoje. Como seria, então, a aparência? Desses unicórnios naquela época, bem temos aí unicórnios siberianos que coexistiu com os seres humanos. Esse sim é um chifre impressionante. <laughs> com certeza. Então meu amigo, eis unicórnio. Um chifre apenas. viu em profecia, só como. O chifre representa um rei e no reino de Deus há apenas um rei. Exato e é o verdadeiro. E hoje Exatamente. existe um o E ele é pequeno. É o pequeno chifre. Ele não pode com aí. <laughs> Muito bem. Então vamos continuar a nossa história. E encurvou-se, deitou-se como leão e como a leoa. Quem o despertará? Benditos são os que te abençoarem e malditos os que te amaldiçoarem. Então, a ira de Balaque se acendeu contra Balaão e bateu ele as suas palmas. E Balaque disse a Balaão, Eu te chamei para amaldiçoar os meus inimigos, mas eis que você os abençoou completamente três vezes. Martin, ele bateu as suas mãos de nervoso. Isso me faz lembrar do rei da Babilônia, Belsazar. Yeah. Quando o escrito apareceu na parede, ele não bateu as mãos, mas os seus joelhos. Os bateriam. joelhos dele. <laughs> da mesma forma, os joelhos de Balaque antitípico também vão bater um ao outro no futuro. Portanto, não se pode amaldiçoar não, aquele que faz o que é certo. Mas eu estava pensando naquele que a gente fez. Não tem como você fazer nada contra a verdade, mas só em favor da verdade. Mas ainda assim, nessa história existem três ângulos de ataque. Sim. E o ângulo mais seguro é atacar os poucos, infiltrar grupo após grupo, fazê-los participarem de paganismos. E é isso que vai começar com os problemas a partir do lado de dentro. Fantasiados de verdade. É. Muito bem. Agora pois, foge para o teu lugar, sai daqui, foi o que lhe disse. Eu tinha dito que te honraria grandemente, mas eis que o Senhor te privou dessa honra. E Balaão disse a Balaque. Não falei eu também aos teus mensageiros que me enviastes, dizendo: Ainda que que me desse a sua casa cheia de prata e ouro, não poderia ir além da ordem do Senhor, fazendo bem ou mal do meu próprio coração. O que o Senhor falar, isso falarei eu. Agora, pois, eis que me vou ao meu povo. Vem e avisar-te-ei do que este povo fará o teu povo nos últimos dias. Muito bem, agora ele tem uma visão. E dirá, a Balaque, o que vai acontecer a todas as nações pagãs quando Jesus Cristo estabelecer o seu reino? E quando foi isso? Quando Jesus veio pela primeira vez. Sim. E ele disse: o reino de Deus está próximo. As Sim. pessoas estavam indo a Ele. Então, o que vai acontecer na era cristã? O último período da história dessa terra. E este período é. dura apenas dois dias. Porque ele deu o equivalente a dois dias de trabalho em dinheiro, de pagamento. pagamento. E para aqueles que acreditam na semana cósmica, Martin, isso quer dizer que dois dias de trabalho foram dados à Igreja para cuidarem dos abatidos, dos desviados, para tirar-nos do mundo. Sim. Isso representa dois mil anos. E aí ele viria a segunda vinda. Haverá a batalha final depois do milênio? E então virá o fim. Mas o que acontece nesse último período de tempo, durante o reino do cristianismo? Vamos, vamos dar uma olhada. Vamos a este povo para que eu lhe mostre o que este povo fará a você nos últimos dias. Eu dei uma parafraseada. Antes de retornar ao seu povo, Balaão proferiu a mais linda e sublime profecia do redentor do mundo e da destruição final dos inimigos de Deus. Eu o verei, mas não agora. Eu o contemplarei, mas não de perto. Então, no oráculo final de Balaão, os últimos dias equivalem à era cristã, que, por sua vez, é Israel espiritual. Vamos ver, então, essa profecia. Então, proferiu a sua parábola e disse. Fala Balaão, filho de Beor, e fala o homem de olhos abertos. Fala aquele que ouviu as palavras de Deus e que sabe a ciência do Altíssimo. O que viu a visão do Todo-Poderoso, que cai, e se lhe abrem os olhos. Eu o verei, mas não agora. O contemplarei, mas não de perto. Ou seja, ainda levaria um tempo. Uma estrela procederá de Jacó. E o cetro subirá de Israel. Isso aqui é uma profecia messiânica? Jesus. Que ferirá os termos dos Moabitas e destruirá todos os filhos de Sete. Então, ele vai absorver muitas dessas nações. E uhum. Edom será uma possessão, e ir seus inimigos, também será uma possessão, pois Israel fará proezas. E de Jacó virá aquele que terá domínio e destruirá aquele que resta da cidade. É uma profecia fascinante. Temos aqui a profecia da era cristã, da grande batalha, uh -huh. da batalha com Babilônia, com esses três componentes. Como aconteceu no tipo, acontecerá no antitipo. Sim. Os comentaristas judeus. Sempre disseram que esta cidade é uma referência a Roma? Martin, você não acha isso interessante? Isso é muito interessante. Ele destruirá aquele que resta na cidade. Ou seja, os que restam. E Babilônia é chamada de cidade? Sim. A Babilônia tem um rei: uhum. há o dragão, a besta e o falso profeta. É uma falsa trindade. Exato. Tem o pai, que é o dragão a besta que é o filho e o falso profeta que é o Espírito Santo. Portanto, essas manifestações do espírito serão vistas em larga escala no falso profeta. É. Com certeza. Já o filho quer todo o poder, que todos se prostrem a ele. Não vemos reis fazendo isso hoje mesmo, líderes religiosos se ajoelhando diante dele. Todo mundo. Você quer se associar àqueles que fazem isso? Não. Ou o falso profeta? Não. Ou ao dragão? Não. Claro que não. Mas precisamos tomar cuidado. Exato. E tenha cuidado, porque você pode também ser tragado se não tiver os olhos abertos. Sim. Amalek era um descendente de Isaú. Esse é um detalhe interessante, porque ele seria o equivalente a Ismael. E quem é que afirma ser descendente de Ismael? Os Ismaelitas. Vou parar por aí. E quando olhou para Amalek, ele proferiu a sua parábola e disse: Amaleque é a primeira das nações, porém o seu fim será destruição eterna. E vendo os Quinitas, proferiu a sua parábola e disse: Firme está a sua habitação, e puseste o teu ninho na rocha. Ainda assim, um Quinita será consumido, até que Assur te leve por prisioneiro. Hum. Ele está falando a respeito de Petra, onde eles moravam nas rochas. É por isso que ele disse que o ninho foi feito na rocha, mas eles foram levados a prisioneiros, e proferindo ainda a sua parábola, disse: Ai, quem viverá quando Deus fizer isso? E os navios virão das costas de Quitim, e afligirão a Sur, também afligirão a Eber, que também será para a destruição. Então Balaão levantou-se e foi, e voltou ao seu lugar, e também Balaque se foi por o seu caminho. Todas as nações referidas aqui serão destruídas. É por isso que, sob a estátua de Daniel, veio a... Exato, a mesma coisa. A pedra. A pedra que se solta, destrói tudo. Tudo é destruído. Todas essas nações serão destruídas, seja lá quais forem os nomes delas. A única coisa que sobrará são aqueles que estão em Cristo... Exato. ...e que estão em harmonia com a lei dele. Esse é o nome santo também. Estes são os dois verdadeiros aspectos da verdadeira religião. Muito bem. Mas, de acordo com as Escrituras, Balaão deve ter dado um último conselho a Balaque. Isso aqui é muito interessante. Que mudaria as bênçãos e maldição. Esse conselho levou os israelitas a transgredir os mandamentos de Deus, conforme lemos em Números 31:16. e Vamos ler. Eis que estas foram as que... Por conselho de Balaão, fizeram os filhos de Israel transgredirem contra o Senhor, no caso de pior. Por isso houve aquela praga entre a congregação do Senhor. Então, tome cuidado com alguém que tenta fazer você quebrar a lei de Deus. Cuidado com quem diz que guardar um dia não é importante. Cuidado com aqueles que dizem que não é importante guardar os mandamentos ou mesmo as leis de saúde. Não é tão importante. Não é tão importante que a gente se separe do mundo. Na verdade, temos que nos misturar. É, nós temos que pregar só o amor. Pois é, então, cuidado. Com as suas esperanças de riqueza e promoção frustradas, em desfavor com o rei e ciente de que ele havia desagradado a Deus, Palaão retornou da missão que ele mesmo havia escolhido. Após chegar em casa, o poder controlador do Espírito de Deus o deixou, e a sua ambição, a qual ele havia meramente suprimido, Acabou prevalecendo. Ele então estava pronto a utilizar qualquer meio para ganhar a recompensa prometida por Balaque. Balaão sabia que a prosperidade de Israel dependia de sua obediência a Deus e que não havia maneira de vencê-los, a não ser que fossem seduzidos pelo pecado. Agora ele estava decidido a ganhar o favor de Balaque ao aconselhar os moabitas sobre o que deveriam fazer para trazer a maldição sobre Israel. Ele imediatamente voltou à terra de Moab e apresentou seus planos ao rei. Ele voltou. A Bíblia diz que ele aconselhou o rei. É, é. Então ele deve ter voltado. Essa afirmação é bíblica. Os Moabitas foram convencidos de que, enquanto Israel permanecesse fiel a Deus, este os protegeria. O plano proposto por Balaão foi o de separá-los de Deus por meio da idolatria. Se pudessem ser levados a praticarem a adoração promíscua de Baal e Astarote, o onipotente protetor deles tornaria-se o seu inimigo, e rapidamente eles seriam presas fáceis às nações guerreiras que o circundavam. Esse plano foi rapidamente aceito pelo rei, e o próprio Balaão ajudou em sua execução. E Balaão testemunhou o sucesso de seu esquema diabólico. Ele viu a maldição de Deus visitar o seu povo e milhares caíram sob seus juízos. Mas a justiça divina que pune o pecado em Israel não permite que os tentadores escapem. O destino de Balaão foi semelhante ao de Judas? Seus caracteres são semelhantes um ao outro? Esses dois homens tentaram unir o serviço de Deus a Mamom. Exatamente, Balaão não queria deixar de ganhar esse dinheiro, ele e Judas também não queria largar o dinheiro. E ambos falharam. Balaão reconheceu o verdadeiro Deus e professou servi-lo. Judas acreditou que Jesus era o Messias e uniu-se aos seus seguidores. Mas Balaão esperava fazer do serviço a Jeová um degrau para o ganho de riquezas e honras mundanas? Não tem mais alguém que quer a mesma coisa? Sim, sim, Simão o Mago. Simão Mago. Simão Mago tornou-se um feiticeiro de Nero. E foi com ele que começou o falso cristianismo. Ele queria comprar o Espírito Santo. Não se pode comprar o Espírito Santo. Ele queria o poder sem a obediência. E sabe, nós estamos falando aqui de dinheiro, mas também o querer as honrarias desse mundo. É importante perceber que não é só dinheiro físico que é ganância, isso também. Qual é a igreja mais rica do mundo? A igreja que se assenta sobre as riquezas do mundo, que quer todos os reis se ajoelhando diante dela, que quer honra, mas que se recusa a obedecer os mandamentos. É, é o exato. Exato. aquele do outro chifre. Sim, o chifrinho, não o unicórnios. Não. <laughs> Muito bem, nós não precisamos ler tudo. Mas vamos terminar com essa última linha aqui. O único curso seguro é deixar as nossas orações subirem com coração sincero, como fez Davi. Guarda os meus passos em seus caminhos para que estes não se desviem. Não podemos ser enganados. Como é que é a adoração Abal? Porque ela se parece com a verdadeira? Uh, nós falamos sobre isso o tempo inteiro já. Mas é uma adoração à besta porque é baseada na salvação pelas obras. Mas daí nós também temos esse espírito falso. Nós temos toda uma mistura de tudo o que é falso. No pior, só tem desgraça. Você tem a conspiração babilônica? Há enganos para todos os gostos. Isso é muito verdade, sabe? A gente sempre mencionou. A gente vê a besta de braços abertos, porque ela aceita qualquer um, qualquer coisa. Eles aceitam aqueles que desejam ser salvos dentro de seus pecados, assim como aqueles que querem salvar-se por meio das suas obras. Vamos continuar. Israel deteve-se em Setim. E o povo começou a prostituir-se com as filhas dos Moabitas. Essa é a história tipológica. Isso representa as igrejas? Sim. Porque na Bíblia a mulher é símbolo de igreja. Elas convidaram o povo aos sacrifícios dos seus deuses, e o povo comeu e inclinou-se aos seus deuses. Juntando-se, pois, Israel a Baal-Peor, a ira do Senhor se acendeu contra Israel. O Senhor disse a Moisés: Toma todos os cabeças do povo e enforca-os ao Senhor diante do sol, e o ardor da ira do Senhor se retirará de Israel. Então Moisés disse aos juízes de Israel: Cada um mate os seus homens que se juntaram a Baal Peor. Veja, Moisés sempre esteve disposto a interceder, mas aqui ele ordenou a morte de todos os idólatras. Então, o homem mais manso que já teve nessa terra, depois de Jesus, é claro, aqui lhe dá uma ordem que parece muito dura. Mas lembre-se, isso é uma tipologia? Sim. Essa será a consequência daqueles que se unem a Baal Peor. A consequência é essa? Até mesmo os de nosso povo, que estão se aventurando nisso aí, não precisam ser alertados? Claro. Sabe, o que às vezes me, me intriga é que as pessoas dizem: "Ah, mas como que Deus pode ser um Deus de amor? Se ele diz que vai destruir as pessoas que não escolhem por ele". Mas você na verdade tem uma escolha. Você tem uma escolha? Já com Satanás você não tem escolha nenhuma. Não. E lembre-se, estamos pensando em termos de tipologia aqui. E eis que veio um homem dos filhos de Israel e trouxe aos seus irmãos uma midianita Lembre-se, os Midianitas são descendentes de Abraão. Os Moabitas são de Ló, que também eram relacionados a Abraão. Podemos, então, dizer que esta seria uma igreja irmãs? Sim. Então chegou alguém vindo das igrejas-irmãs, igrejas que se recusam a guardar a lei de Deus. Isso não seria equivalente a trazer ao povo uma mulher medianita? Com certeza. Bem, à vista de Moisés e à vista de toda a congregação dos filhos de Israel, que estavam chorando diante da porta do tabernáculo da congregação. Então, haverá igrejas medianitas que estarão a serviço dos moabitas. Essas igrejas são tão agradáveis. Neste caso, era uma mulher literal, com vestidinho bem curto, que acabou seduzindo os israelitas. Não é interessante? Sempre que isso é introduzido, é com palavras brandas, palavras doces, que fazem cócega nos ouvidos algo que parece muito agradável. Vendo isso, Finéias, filho de Eleazar, filho de Arão, o sacerdote, se levantou do meio da congregação e tomou uma lança em sua mão, e foi após o homem israelita até a tenda, e os atravessou a ambos ao homem israelita e à mulher pelo ventre. Então a praga cessou de sobre os filhos de Israel, e os que morreram daquela praga foram 24 mil. Essa é uma grande sacudidura. Isto é uma sacudidura tipológica. Eles estavam cometendo adultério. Adultério espiritual. E o resultado de adultério espiritual é a morte. Exato. Mas como fizeram isso? Então o Senhor falou a Moisés dizendo: Fineias, filho de Leazar, filho de Arão sacerdote, desviou a minha ira sobre os filhos de Israel, pois foi zeloso como o meu zelo no meio deles. De modo que no meu zelo não consumi os filhos de Israel. Será que precisamos de alguns finéias? Sim. Que falem claramente, dizendo: Isso é idolatria espiritual? Isso que vocês estão fazendo é. Isso é errado. Adultério? Sim. Precisamos deles? Sim. Claro, do contrário, a fúria de Deus estaria sobre a congregação? Sim. Portanto, diz, eis que lhe dou a minha aliança de paz, e ele e a sua descendência depois dele terá a aliança do sacerdócio perpétuo, porquanto teve zelo pelo de seu Deus e fez expiação pelos filhos de Israel. Nós precisamos de pessoas que preguem a mensagem clara. Precisamos nos unir nisso. Porque pequenos grupos, várias porções do povo serão atacados por esse método. Exato, e esse ângulo de ataque vai ser muito usado. Sim, e Deus nos dá muita informação a esse respeito. O nome do israelita que foi morto com a Midianita, o nome daquele israelita promísco, era Zimri, uhum. filho de Saul, príncipe da casa paterna dos simionitas. Ele era uma pessoa importante. Nada é. na igreja. Exato. Isso aí não é colocado na Bíblia arbitrariamente. Não, é importante. Então temos que tomar cuidado. Não devemos seguir qualquer um apenas porque seja líder na igreja. Vamos continuar. E o nome da mulher midianita morta era Cosbe, filha de Zur, cabeça do povo da casa paterna entre os midianitas. Então, mais uma vez, veja só: temos pessoas importantes, líderes, participando disso aí. Zimri significa minha música ou musical. E Cosby significa enganador, mentiroso, traiçoeiro. Será que a música terá um papel, Martin? Há muitos anos atrás, eu dei uma série de palestras chamadas Transformação Total. E eu lidei com esse ponto. Mas as pessoas precisam lembrar. A música pode ser uma armadilha Exato. e será usada como tal. Nós não mostramos aqui recentemente? É, nós mostramos. Uma música sendo usada como armadilha? E uma armadilha das grandes. Sabe de uma coisa? Qual era a mesma mensagem do cantor? Ah, você pode escolher qualquer dia. Ele não era um enganador? Exato. Então. Será que Deus não se importa com o dia? Exato. E de onde que isso te desvia? Dos mandamentos? Uma das pernas já era, e as pessoas que deveriam conhecer mais, elas ficam ali e ainda aplaudem. Sou igualzinho Israel lá em Baal Peor. E o Senhor falou a Moisés, dizendo, Aflijam os midianitas e os firam, porque eles vos afligiram a voz com seus enganos, com que vos enganaram no caso de Peor e no caso de Cosbe, filha do príncipe dos midianitas, irmã deles, que foi morta no dia da praga no caso de Peor. Isso é muito sério. E está escrito para nossa demonstração, você não acha? Balaão também não profetizou que isso seria para os últimos dias? Exato. Balaão, o falso profeta, pagou preço por seu papel ao fazer os filhos de Israel tropeçarem quando os midianitas foram punidos por sua sedução. E falou o Senhor a Moisés dizendo: Vinga os filhos de Israel dos Midianitas, depois serás recolhido ao teu povo. Falou, pois, Moisés ao povo, dizendo: Armem-se alguns de vós para a guerra, e saiam contra os Midianitas para fazerem a vingança. Essas igrejas têm contas a acertar com o Senhor. Essas igrejas que se recusam a obedecer a lei. Eu sei que parece duro o que estamos lendo, mas temos que compreender o antitipo, para onde ele nos leva. É isso que, quando Jesus voltar, é isso que vai acontecer. Exatamente. Então, fizeram guerra contra os medianitas. E lembre-se, todas as guerras de Israel são guerras tipológicas, conforme o Senhor ordenou a Moisés. E eles mataram muitos homens. Aqui já tem um problema, porque eles mataram somente homens. É. Mas quem foi que seduziu? As mulheres. As mulheres. E mataram também os reis de Midian. Aivi, Requem, Zur, Ur, Reba, cinco reis dos Midianitas. E também a Balaão, filho de Beor, mataram a espada. Balaão morreu. Ele não participou de sua própria profecia, a de estar entre os mortos em Cristo. Porque ele fez a escolha dele contra isso. Ele teve uma escolha. Depois que ele recebeu aquela profecia de que ele poderia fazer parte disso, ele escolheu, não, eu, eu prefiro as riquezas. E os filhos de Israel levaram cativas as medianitas. Eles não entendem, Marte. Não entendem que há algo de errado com essas mulheres, algo de errado com essas igrejas. Se elas não guardam a lei, não estão em harmonia com a Bíblia. Também trouxeram as crianças, os animais, o gado e todos os bens. E Moisés ficou furioso contra os oficiais do exército, capitães dos milhares e capitães das centenas, que vinham do serviço da guerra. Ou seja, os líderes, é. ficou furioso com eles. E disse-lhes, vocês deixaram viver todas as mulheres? Não foram estas que, por conselho de Balaão, fizeram os filhos de Israel transgredir contra o Senhor no caso de Peor? Então, o falso profeta... Balaão fará o povo se alinhar a estas igrejas que não guardam a lei de Deus e ficarão tão apaixonados por elas que, que pensarão que Deus é injusto ao querer acabar com elas. Mas a grande verdade é que não existe desobediência no céu. E pronto, não pode haver. Pela sugestão de Balaão, o grande festival em honra de seus deuses foi apontado pelo rei de Moab e foi arranjado secretamente que Balaão induziria os israelitas a comparecerem. Hum, segredos. Quando você ver algo sendo feito em segredos, como, por exemplo, o povo de Deus comparecendo a concílios, a mando de Balaque, ou melhor, do antitípico Balaque, hum... Ele foi considerado por eles como profeta de Deus, o que facilitou o cumprimento de seu plano. Um grande número de pessoas uniu-se a eles para observarem as festividades. Eles se aventuraram em terreno proibido e foram pegos pela armadilha de Satanás, seduzidos pela música. Exato. Martin, tem muita lição importante aí: dança. Temos isso na igreja hoje? Sim. E onde nós vimos isso nos tempos de Jesus? Sim. Com Salomé. Salomé, não foi a mesma coisa? Nós temos o João Batista antitípico, ele foi decapitado. Aqui tem muitos paralelos. Exato. Foram vislumbrados pela beleza das roupas pagãs e assim abandonaram a sua lealdade a Jeová. Com relação às roupas pagãs, aquelas mulheres estavam associadas com a adoração ao templo. Hum, hum. Cuidado com essas igrejas. Unindo-se a elas em alegria e festividade, a indulgência ao vinho emboltou seus sentidos e derrubou as barreiras do autocontrole. Por 40 anos, Deus conduziu aquele povo no deserto sem vinho, sem bebida forte. Então, o povo de Deus não pode beber vinho ou bebida forte. E sem bebida forte, e isso tanto no sentido literal quanto no sentido espiritual. Sim. Eles finalmente ofereceram sacrifícios sobre os altares pagãos e participaram dos rituais mais degradantes. Eles também sacrificaram os mortos, não é? Hum. Eles se uniram a Baal-Pior. Quando Moisés percebeu o mal, os planos de seus inimigos haviam sido tão bem sucedidos que não apenas os israelitas estavam participando da adoração do Monte Peor, como os ritos pagãos começaram a ser observados dentro do acampamento de Israel. O idoso líder se encheu de indignação e a fúria de Deus se acendeu. O paganismo entrou no acampamento. O mesmo não aconteceria hoje? Ah, eu acho que nós já estamos lá. Já aconteceu. Este não é mais um sinal de que vamos para casa? Sim. O povo deveria perceber a enormidade do seu pecado, e para tal foi necessária uma terrível pestilência no acampamento. Uma dura. Houve uma sacudidura. Uma terrível sacudidura. Satanás sabe muito bem como funciona o coração humano. Ele sabe porque o tem estudado intensamente por milhares de anos. Ele sabe os pontos mais vulneráveis de cada caráter e, ao longo de sucessivas gerações, ele tem lutado para vencer os homens mais fortes, príncipes em Israel, por meio das mesmas tentações que foram tão bem-sucedidas em Baal Peor. Podemos ver espalhados ao longo de todas as eras destroços de caráteres, abandonados sobre as rochas da indulgência sensual. Martin? Indulgência sensual. E hoje em dia nós ainda temos esse mesmo problema. Isso não é tudo. Eles ainda se uniram aos pagãos na adoração aos mortos e comeram do sacrifício dos mortos. Salmo 106, 28. Ou seja, sacrifício que foram oferecidos aos mortos. É o que diz Salmo 106, verso 8. Martin, temos aqui. A informação tirada diretamente da fonte, ou seja, a igreja católica, de que a missa sagrada é um sacrifício para os vivos e mortos. É. Ao participar disso, você não está em Baal Peor? Com certeza. Ao convidar padres jesuítas para a sua igreja, você não está se unindo a Baal Peor? Nós não temos como adorar a Deus juntos. E eis aqui uma fonte católica. Seria a missa oferecida aos vivos mais poderosa que após a sua morte? São Anselmo e o Papa Bento XV disseram que sim. Você pode comentar a respeito? A missa tem o mesmo valor do mistério pascual de Cristo, do qual o ritual é a mesma representação. Eles sacrificam Cristo vez após vez, mas a Bíblia diz que ele foi sacrificado de uma vez por todas. Isso é idolatria. Então, a missa oferecida para uma pessoa que já esteja na graça de Deus, o efeito de se oferecer um dom de graça aumentada, que a pessoa se dispõe a receber voluntariamente para que possa se tornar mais parecida com Cristo, isso é adoração à besta? Ah, essa é a salvação pelas obras? Você pode ver que essa igreja tem todas essas três coisas nela. Sim, como oração intercessora. A missa oferecida para a pessoa em estado de pecado mortal pode ainda suprir a graça necessária para o arrependimento, ainda que a conversão seja sempre a livre aceitação da graça oferecida. Ao participar desse ritual, você estaria recebendo seus benefícios. Mas já chega, vamos ler algo mais útil agora para que a bênção de Deus esteja sobre nós, precisamos não apenas ouvir a sua palavra, mas praticá-la em nossa vida diária. Seus olhos viram o que o Senhor fez por causa de Baal-Peor? O Senhor, seu Deus, os destruiu dentre vocês, mas vocês que se apegam ao Senhor estão vivos. Cada um de vocês neste dia isso não é importante ah, para nós hoje. Isso serve para te mostrar que, se você se posicionar com a verdadeira religião e fizer o que tem que fazer e tiver a verdadeira fé, isso vai ser acompanhado por boas obras, porque não tem como separar as duas coisas. Eis que eu ensinei a vocês estatutos e juízos, conforme o Senhor meu Deus me ordenou, para que assim vocês o façam na terra em que possuirão. Guarde-os, portanto. Pois esta é a sua sabedoria, o seu entendimento, à vista das nações que ouvirão todos esses estatutos e dirão: certamente essa grande nação é sábia, e o povo de entendimento. Você pode achar que é sinal de grande sabedoria associar-se intimamente aos mundanos, de forma que receba o favor deles, mas não se pode fazer isso. O mundo discernirá a sabedoria e entendimento possuído por aqueles que guardam todos os mandamentos de Deus, e dirão: esse povo é certamente sábio e entendido. Daniel não diz, Martin, que nenhum dos perversos entenderão? Sim, ele diz. Mas os sábios entenderão. Os sábios vão entender. O que é a sabedoria? O, Guardar os mandamentos. O Daniel, Daniel se destacou. Sim. É esta a posição que Deus sempre quis que nós sempre ocupássemos. Eu, o Senhor, seu Deus, sou um Deus ciumento. O íntimo relacionamento entre Deus e seu povo é representado sobre a figura do casamento, sendo a idolatria um adultério espiritual. O desprazer de Deus contra ela é chamado apropriadamente de ciúmes. Toda a falsa adoração é adultério espiritual. O segundo preceito que proíbe a falsa adoração é também o um mandamento a adorar a Deus e a servir somente a Ele. Devemos servir apenas a Deus. Essa, portanto, é a palavra de Deus para o seu povo. As lições que deveríamos aprender dessas histórias tipológicas são tão importantes e estamos no meio de Baal Pior neste momento. Exato. Ou seja, é. vamos para casa logo. Esse é o ataque final. Exato. 1 Pedro 2,9 Mas vocês são uma geração escolhida, sacerdócio real, santa nação, o povo peculiar. Para que anuncieis as virtudes daqueles que vos chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. Que nos comprometamos a fazer isso. Isso é algo sério. Talvez as pessoas deveriam começar a, a considerar, a não levar isso de maneira leviana. Vamos orar, então. Querido Pai, chegamos aos eventos finais da história dessa terra. É hora para uma séria introspecção. Muitos de nós estão presos a mulheres medianitas e moabitas. Estamos dançando e cantando enquanto a eternidade está bem diante de nós. Ajuda-nos a entendermos o que aconteceu àquelas mulheres. Que entendamos o que aconteceu àqueles príncipes e todos os falsos profetas que se associaram àquele tipo de adoração. Ajuda-nos a fazermos escolhas corretas no tempo em que vivemos. Em nome de Jesus, amém. Amém.